Gustavo puxa o bonde. Vamos, caralho! Caraca lá, mané, qual soldado, mané. Gabriel deu quebra agora. A jornada é boa, meu irmão. Qual ele? Bota a Anitta aí pra gente ouvir, cara. Show das poderosas. Paisagem, mano. Caralho, na moral, daqui a pouco eu filmo mais aí. O bagulho tá frenético. Aí, galera, chegamos na parada aí. O Alisson na tentativa de Spider-Man. Aí é o seguinte, o nego vem na praia, larga um granulado ali embaixo e fica por isso mesmo. Ali. Olha essa bosta. Três viagens tirando o céu. Moleque, olha aquilo ali. Vocês conseguem enxergar aquele granulado lá embaixo? Ali, ó. Brigadeiro. Ali, ó. Soltaram um brigadeiro lá embaixo. Não pegou nada, não. Granulado. Valeu a pena caminhar. Valeu a pena, é. Estamos fazendo a gravação da gravação. Aí. Fala do maluco, cara. Eu não tenho nem que morar aqui. Pô, muito fora, muito fora. Pronto, chegamos aqui. Aí, rapaziada. Muitas aventuras. Vamos ficar um site pra vocês. Começou, mano. Então, netbaixo.com. Não curto esse vídeo de baixo. Caraca. Mano. Esse é o primeiro de muitos episódios da saga Aventureiros. Vai ser foda. O próximo vai ser na. Tem que gravar a volta. Porque a volta vai ser aqui. A terra vai estar cansada. Tem que marcar o próximo aí. Pô, mas na moral, esse brigadeiro tá me incomodando, mano. Tá foda. Olha a paisagem, galera. É só uma passagem mesmo. Paisagem show de bolas. Volta aí, galera. Pra aqueles que não acham que shampoo anti-água não resolve nada, olha a prova viva. Barry Unitorrinho. Há quanto tempo você usa shampoo anti-água? Pô, cara, só tem uma semana e olha só o resultado. Sem uma olhada, eu levei um caixote ali. Sentinho. Caralho, ele tirou essa porra toda. O bonde da aventura. Todo mundo cansado já nessa porra. Andar de próxima é melhor, né?
Ô, porra! Aí, ó, pra quem gosta de fazer exercício, essa porra é pica. É maneiro. Visão privilegiada. Ó, vale a pena. Subir na quebrada aí. Primeiro vídeo aí pro... Primeiro não, talvez seja o quarto vídeo pro vlog aí. É... Vai ser a tag Grupo da Aventura. Sobe aí, mano. Arrebentou aí. Caraca. A tag Grupo da Aventura. Cadê a galera? A galera subiu já. Cansado. A galera já tá lá na frente já. Espera. Cheguei, galera. Caralho. Aí. É tipo um reality. Aventura com os manos da quebrada. Rally. Rally da quebrada. O Angel episódio. Rally da quebrada. Ai, caralho. Vai lá. Calma aí, viado. Vai, vai, fazer o seu. Aventuras, altas aventuras na selva.